Sustentabilidade é uma das palavras mais faladas nos dias de hoje. Ela está em programas de TV, propagandas, na política e também vinculada a empresas. Quando pensamos nela, em geral ligamos ao conceito de meio ambiente ou ecologia. Mas será que é só isso que ela significa? A TVO foi às ruas saber o que as pessoas pensam sobre o assunto. Pergunta se você sabe o que é sustentabilidade. Tá, não sei. Não faço ideia. Não. Não sabe? Não. Não. Você é com o meio ambiente, não é? É um negócio que a gente faz para preservar o meio ambiente, o nosso planeta, ajudar a melhorar o que tá ruim. Olha, não sei explicar assim. Explicar, eu não sei. Eu escuto falar nos cursinhos, coisas mais assim, ter dizer certo, eu não sei. A sustentabilidade são ações que das pessoas em prol da natureza, da ecologia, a questão de hoje que você fala bastante, a questão de reciclagem. Escuta alguma coisa da matéria, geografia, alguma coisa assim. Não sei. Pelas entrevistas, notamos que o conceito de sustentabilidade ainda deixa as pessoas em dúvida. Por isso, pedimos ajuda a uma especialista no assunto. Bom, sustentabilidade já do dicionário diz que é o ato de sustentar. Ficou fácil? Não, é muito amplo, né? É a capacidade que o ser humano tem de sustentar. Mas o que envolve o sustentar? A sustentabilidade, ela envolve três fatores. Basicamente, três fatores. Fatores ecológicos, econômicos e sociais. A parte econômica, ela envolve o dinheiro que sustenta o investimento, ou seja, o dinheiro que implanta o empreendimento e que mantém essa atividade. Os fatores ecológicos estão diretamente relacionados com a preservação do meio ambiente, ou seja, a preservação de ecossistemas naturais e da ecodiversidade, da biodiversidade. Da parte social, seria então que esse empreendimento atingisse todos os grupos sociais e não simplesmente o grupo com maior acessibilidade. De uma forma geral, a gente já pode começar pelo próprio resíduo que a gente verifica na própria casa. Outro caso, por exemplo, seria a utilização de materiais, por exemplo, quando a gente está tomando um cafezinho, tu vais utilizar um copinho de plástico ou uma xicrinha de vidro, caso tiver disponível a xicrinha de vidro. Então, o plástico já vai, a redução da utilização do plástico já é um bom começo para praticar sustentabilidade. Assim como a sacolinha de plástico no mercado, que a gente vai utilizar para carregar as compras, quando chega em casa aquela sacolinha vai se acumular e depois a gente vai colocar também para recolher o lixo. Quando essa sacolinha se acumular lá no lixão, é lá que ela vai fazer mais a parte negativa, a parte nociva.